A ciência faz-se sobre a realização de experiências. Estas assentam na curiosidade do homem e despertam o conhecimento. Este curso é sobre a física experimental e não sobre experiências de física. Ou seja, vamos abordar técnicas que nos permitem aferir com rigor se os modelos que pensamos descreverem e representar determinado fenómeno físico fazem sentido. O curso, após o estabelecimento do formalismo no seu início, parte para a construção de experiências simples, efetuadas com material corrente e propõe de seguida uma visão e análise mais detalhada, com recurso ao eLab, um laboratório acessível remotamente através da internet e onde, pela aquisição de dados experimentais mais precisos, a modelização da realidade com a teoria acontece.